Olá, muito boa noite a todos vocês. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma semana, mais uma live, mais uma semana onde o nosso Senhor nos guardou, nos protegeu até aqui. A gente está aqui firme e forte para mais uma semana de conhecimento, de entrega, de troca, que vai ser muito bacana, assim como toda semana, toda live. A gente sempre compartilha algo bacana, alguns insights, algo sempre interessante, e as pessoas acabam compartilhando com a gente. Puta, que legal, cara, eu consegui te aplicar, tô aplicando hoje na minha casa, na minha família, tô aplicando no trabalho, isso é muito bacana e esse é o nosso principal propósito. Eu quero trazer o nosso convidado para cá. Antes disso, eu quero te agradecer, quero sinalizar para você que já está aqui no nosso canal, legal, compartilha com um amigo, compartilha com alguém. Você que ainda não nos segue, por favor, se você puder nos seguir, dá o sininho também para ativar as notificações sempre que tiver vídeo novo, toda semana, e poder curtir esse vídeo aí, vai ser muito bacana estar com vocês aqui esses 30 minutinhos. Eu não quero perder tempo, vou trazer para cá esse cara aí que é incrível na gestão estratégica, em vendas, em comercial. É um cara que compartilha aí bastante coisa comigo nesse sentido aí de comercial. Quero trazer ele para cá, Gui, Guilherme Souza, Fala, seja Ti. muito bem-vindo, boa noite. Tudo bom? Boa noite, meu querido. Boa noite a todos, pessoal. Show de bola, Gui. Obrigado por estar com a gente aqui na live, tá? Satisfação e gratidão de você ter Pois disponibilizado é, uns meu. minutos aí do seu dia comercial, que por quem é comercial, o dia quase que nunca acaba, né? Ele é estendido, ele começa antes e acaba depois, mas muito obrigado por estar com a gente aqui hoje, tá? Prazer é todo meu, Ti. Obrigado mais uma vez. A gente tem conversado, né? Saiu esse nosso bate-papo. Ficou um prazer enorme aí. Eu comentei contigo que é a minha primeira vez, né? Fazendo Muito esse bom. bate-papo, então estou bastante contente. Muito legal. Guilherme, tu tá aí na área comercial há quase 10 anos, né? Atendendo contas, atendendo clientes, sabe o que é? Para você que tá com a gente na live hoje aqui, também sabe a importância que é de atender um cliente, atender bem, né? De gerar uma experiência. A gente teve em lives anteriores falando sobre a experiência do cliente, isso é muito bacana, a gente entender a necessidade, né? O que realmente cada um quer. Gui, quase 10 anos na área comercial, ele é gestor de contas lá no LinkedIn. Alguns de vocês devem conhecer o LinkedIn. Essa live também está ao vivo lá no LinkedIn, no meu perfil. Então é bacana também seguir, estar tá conectado com a gente. O Gui sabe um pouquinho das dificuldades, da rotina, das estratégias que nós precisamos ter, né? O tema de gestão estratégica nada mais é do que as estratégias que nós buscamos no nosso dia a dia para fazer o negócio acontecer, para poder entregar o nosso resultado, entregar nosso número. E aí, né, Gui? Trouxe você aqui para você falar um pouco da sua rotina, falar um pouco de como você faz. Embora não haja uma definição formal, assim, amplamente aceita por todos, né? Mas a gente pode dizer que existem alguns elementos, né, que fazem a gestão estratégica aí, que inclui propósito, missão da empresa, os objetivos, os planos para a gente atingir aquilo que a gente precisa, os objetivos estratégicos, né, para chegar, implementação de planos, pô, vamos implementar alguma coisa nova, monitorar e avaliar esse desempenho. Aí eu queria saber aqui, hoje, como que é feita aí na sua rotina a gestão, o formato de trabalho, como vocês fazem, como é melhor, como que você se sente mais à vontade para fazer essa gestão de venda dos teus clientes? Legal, Ti. Bom, você fez uma pergunta e eu fiquei aqui pensando, né, quando você comentou de gestão estratégica. Eu lembro quando eu entrei na área de vendas, né, eu acho que no mundo corporativo como geral, e eu ouvia muito falar sobre gestão estratégica, e aí a gente fica pensando aqui, pô, algo que está voltado aos CEOs, né, algo ali pensando para quem está no border ali, a grande gestão. Só que quando a gente vai. Começa a olhar isso, né, debruçar sobre o tema, a gente entende que gestão estratégica está relacionada ao seu próprio dia a dia, né? Então, por exemplo, como você trouxe muito bem, atuando na área comercial, e ainda mais gerenciando uma carteira de clientes, a gente precisa criar estratégia ali de priorização, de foco mesmo, né, para que no final do dia, você tem ali um trimestre, né, para você entregar um determinado resultado, e para isso você precisa criar ali um plano de ação, né? Então, e gestão estratégica, eu acho que faz parte aqui, né, da descrição do meu trabalho, olhando ali as minhas contas, olhando o plano de ação que eu vou determinar com cada uma delas, né, por onde eu vou, com quem eu falo, como que eu vou priorizar isso, qual que vai ser o foco. Então, eu acho que no mundo que a gente vive, né, hoje com tanta informação, meio híbrido, então, hora você está remoto, hora você está no escritório, né, trabalhando em equipe, você
precisa ter um arcabouço de ferramentas que te ajudam com isso. Sou muito fã ali de tecnologia que me ajuda no dia a dia até para me organizar. A própria agenda do celular, né, os lembretes ali, senão você não dá conta, é muita informação e às vezes o cérebro já não processa mais, né, de você lembrar no dia seguinte de fazer uma determinada coisa. Então, eu uso muito ali. Depois, se você quiser aprofundar aí, o que eu costumo utilizar aqui. Oi, tá ouvindo? Tá me ouvindo, Gui? Normal? Seu áudio que ficou um pouquinho baixo agora. Tá, você tá me ouvindo bem agora? Agora normalizou. Legal. Eu fechei comentando, que não lembro se você trouxe isso na pergunta, se eu uso algum ferramental para no dia a dia, enfim, mas sim, né? Então, eu até comentei no final, se for algo nesse sentido, eu posso compartilhar, então... Algo que eu sou muito fã, né? Eu lembro que assim que eu entrei no LinkedIn, eu começava a usar bastante e tentando promover isso a favor, levando para outros pares. Olha, pessoal, uso isso aqui e tal. Então, uso o Trello, não sei se você conhece, se você utiliza. Então, é uma ferramenta excelente também, né? Para criar ali os afazeres da semana, do dia a dia. Legal. Quando você falou, você deu algumas pinceladas aí de como funciona, quando você começou, as ferramentas. Trello eu curto demais. Eu senti um pouco de dificuldade. Na época, o time que eu coordenava, do meu time utilizar. E aí eu tinha que ficar forçando, e aí eu falei, meu, quer saber? Eu vou deixar para um tempo, vamos amadurecer isso aí um pouco mais. Mas eu gosto muito, porque a gente consegue compartilhar em um cenário, as ações, fica muito bacana. Ok, quando a gente fala sobre... esse novo normal, novo tempo, né? A atualidade hoje, o mundo como está rolando, é híbrido, aí você está meio presencial e tal. O Guilherme hoje, como que você enxerga esse cenário, Gui? Porque assim, tem algumas empresas se posicionando num formato assim, ó, acabou, eu quero todo mundo aqui. Tem algumas empresas que realmente acabou, não quero mais ninguém aqui, é todo mundo home full time para sempre, né? E algumas ainda têm essa flexibilidade. Hoje, na sua visualização aí profissional, como você enxerga isso? Qual a sua opinião a respeito? Legal. É uma boa pergunta, bastante interessante, né? Eu acho que isso está presente aí, esse questionamento na vida de diversas pessoas, né? Nesse sentido de, e agora, o que eu faço? Até em 2 anos, quase 3 anos atrás, eu acabei ficando full remoto, né? Isso realmente aconteceu comigo. Quando fui contratado no LinkedIn, estava remoto ainda, não tinha conhecido o escritório, não conhecia a equipe presencial, ninguém. Então, foi um pouco bem depois que eu conheci. E aí eu tenho amigos, né, que têm trabalhado, estavam também remoto, e a empresa tem solicitado, né? Agora vocês precisam estar no escritório ao menos 3-4 vezes na semana. Então, eu acredito que vai ter empresas em diversos momentos, né? Eu acompanho no mercado, tenho visto que números de layoffs aí tem, layoffs não, mas demissões voluntárias, né? Pessoas que, porque acabam mudando as suas vidas, então antes morava muito próximo ali na mesma cidade da empresa e acaba indo para outras regiões, né? E depois fica um pouco difícil para voltar. Eu confesso que assim, trazendo, eu agradeço, né, todos os dias aí que não teve nada nesse sentido da empresa falar, olha, agora voltem, não existe mais o remoto. Então, ela nos trouxe, né, essa tranquilidade, essa flexibilidade aí no sentido de você vem se você quiser ficar em casa, você fica. Só que é natural, todos os dias que eu venho para cá, né? Então, eu cansei um pouco de ficar só em casa, acabo vindo para cá por livre e espontânea vontade, tá? E sempre tem bastante gente aqui, no mesmo cenário que eu, então a gente acaba compartilhando junto, conversando junto. Então, o que eu estou querendo dizer, tá? Eu acho que se a empresa foca muito mais na cultura, ela não precisa, né, fazer essa exigência aí, no sentido de, pessoal, agora todo mundo volta, né? Vai ser algo que acontece de forma natural. Como eu comentei, eu prefiro muito mais ir para cá, para o escritório, do que, de repente, ficar ali em casa,
olhando para a minha parede ali, enfim, aqui pelo menos a gente tem umas trocas muito mais ricas, né? Estou com o pessoal do meu time, participo ali de uma reunião, outra presencial, aquele momento ali, descompressão, que a gente para tomar um café, né? E bate um papo ali descontraído sobre qualquer tema, enfim, então eu aprecio muito isso, né? E eu acho que não vai ser totalmente o remoto, não vai ser totalmente também o presencial, e esse cenário híbrido eu acho bastante interessante. Show. Eu, apesar de estar presencial, na pandemia também fui um dos que fez parte do time, né, de estar lá presente para a gente, né, pelo menos estrategicamente espalhado pela empresa, com distanciamento, etc. Fazendo tudo o que tinha que ter sido feito, né, os protocolos de saúde. Mas eu também sou um cara que, assim, acredito que são profissionais e profissionais, tá, Gui? Tem pessoas que realmente não conseguem trabalhar em casa, não produzem, né? Tem gente que não consegue produzir nem para a própria vida pessoal, então dirá profissional, né? Acaba procrastinando, começa com vários objetivos para fazer durante o dia, em finais de semana e tal, e não consegue. Mas eu também curto essa troca, tá? Que no a distância, no home office, a gente não consegue ter de trocar alguma coisa com outros setores, com outras pessoas, que, né, que obrigatoriamente não precisam estar conectados numa live ou num meeting, num Zoom. Então, o de estar ali vai ser verdadeira aquela entrega, aquela troca. Então, eu também compartilho disso, eu acho que é bacana. Mas, claro, setores e setores, segmentos e segmentos, profissionais e profissionais que vão ter que se adaptar a isso aí, né? Tem gente que tem muito mais trabalho, tem gente que tem dezenas de filhos e tem que cozinhar e tem que fazer um monte de coisa e ainda produzir. O importante no final, né, é a entrega. Você precisa entregar, você precisa fazer. E por falar em entrega, hoje, como que o Guilherme... Como que você faz, Gui? Você gerencia isso como, sua carteira de cliente? Você trabalha com Excel, você usa um CRM, você usa um sistema? Como que é? Assim, de um modo geral do atendimento, você tem clientes que ficam inativos, você tem os prospects, você tem os inativos, você tem os ativos. Como que funciona isso hoje no dia a dia, na rotina do Guilherme? Legal, boa. Bom, desde quando eu vim pro LinkedIn, a minha rotina, né, o meu desempenho, o meu trabalho mudou de como que eu fazia antes. Então, eu era totalmente hunter, focava em prospecção, né, trazer novos negócios, enfim. Uma vez fechado, passava o bastão ali para um time que dava esse relacionamento. Então, eu só voltava com esse cliente, por exemplo, próximo de renovações ou quando tinha necessidade de expandir contratos, enfim. Então, aqui no LinkedIn funciona um pouco diferente, tá? Então, a gente tem, né, os times de... os executivos de vendas, temos também o time de relacionamento, mas também temos uma estrutura que, ao mesmo tempo, parece ser um pouco híbrido, tá? Então, é essa estrutura que eu faço parte. Então, eu faço parte de uma área que a gente chama de Smart Touch, tá? Então, esses contratos chegam, uns novos contratos, novos, clientes novos, ou enfim. E aí eu cuido do relacionamento, né? Um relacionamento um pouco mais estratégico, pensando na parte de expansão desses clientes, na parte ali de estreitar parcerias com esses clientes, enfim. E tem clientes ali de diversos tamanhos, diversos segmentos, de diversos ciclos mesmo de renovação. Então, clientes que vai renovar daqui um mês, daqui 3 meses, daqui 6 meses, daqui 12 meses, porque foi um cliente que chegou recente. Então, a gente otimiza, né, o nosso dia pensando em priorização, no sentido sempre pautado nas datas de renovações, né? Então, o que está mais próximo, priorizando de acordo com negociações ali que a gente tem tido, né, em questão de expansão, né, enfim, o que está próximo ali. Então, aquele termômetro comercial que a gente tem que ter, né, no sentido de o que está em fase avançada, o que ainda é topo de funil, enfim. Então, também a gente tem que ter esse parâmetro. Aí você trouxe a questão como que eu me organizo, né, se eu uso o Excel, enfim. Eu sou uma pessoa totalmente contra, assim, fazer meio que retrabalho. Então, se eu tenho que usar um Excel para depois passar esse Excel para um CRM, por exemplo, que é algo mandatório, né, onde está concentrado todas as informações da empresa, então eu
desenvolvi isso, né? Tenho trabalhado fortemente nisso há muito tempo. Então, hoje eu uso totalmente CRM, eu uso as ferramentas, né, que a empresa nos fornece. Sim. Então, sou heavy user aí do CRM. Aqui no LinkedIn, não sei se todos sabem, né? O LinkedIn foi adquirido pela Microsoft há um tempo. E temos aqui, né, o CRM da Dynamics, né, que faz parte aí da empresa. Então, eu não conhecia, né, usava outros de mercado, então corri atrás para aprender, para conseguir dar continuidade, extrair o máximo ali possível. Bonzinho, esse aí funciona um pouco, né? Esse é violento, cara, esse eu sei, já consegui visualizar. Isso é bacana, né? A gente consegue enxergar que na rotina muda um pouco os segmentos, né? Você trata com cliente, produto, serviço. Eu também tenho serviço, mas eu trato mais produto de entrega mesmo, de fornecimento. Mas a gente vê que o cuidado na gestão em verificar, para mim, o cara que ainda não comprou esse mês, e eu preciso falar, pô, cara, tô na metade do mês, o cara não comprou ainda, será que tá tudo bem? Será que tá normal? Né? Eu já fiz um pós-venda no começo do mês para saber se ele tinha recebido o material, a entrega, tudo ok. Mas você nos prazos, nas datas, no time, no termômetro, óbvio, aqui são os caras que estão perto do forno já para estar pronto aí, né, para estar pronto o prato, para a gente poder servir, etc. Então, assim, é legal que a gente vê que a gestão ela acontece de todas as formas, mas a gestão acontece. E ela se torna estratégica nesse nome exatamente por causa disso. A gente precisa bolar uma estratégia de qual o melhor formato de fazer, de trabalhar. E igual você disse, a questão de usar um sistema, eu acho que é o melhor dos mundos. Aí, se você quiser, você consegue extrair esse cara no Excel. Mas não você fazer o reverso. O Excel para você poder ter que alimentar. Porque, normalmente, você não consegue jogar do Excel para dentro. Porque existem alguns parâmetros, algumas colunas que você não vai conseguir fazer. Então, isso é bacana. Mas é legal, Gui, saber que... Se a gente tivesse trazido alguns profissionais aqui de vários segmentos, todo mundo usa um CRM, usa uma gestão estratégica para como fazer, como lidar, né? Porque no final a gente tem que entregar e não tem jeito, né? A gente tem entrega. Perfeito. Hoje você tem entregas, você tem períodos de entrega. Acontece como venda de um produto? Você tem uma meta mensal ou vocês trabalham com um formato estendido ou tem alguma coisa assim? Não, eu tenho dentro do quarter, dentro do semestre, dentro do bimestre. Legal. Eu acho que isso não foge muito à regra aí de mercado, né? Falando, globalmente falando, né? Então, desde meu primeiro emprego até aqui na área comercial, entregas por quartos, né? Então, a gente pode fazer ali mensal, enfim, mas sempre é medido ali por trimestre. Então, o que foi feito trimestralmente e no final... na verdade, aqui no LinkedIn, a gente tem uma forma semestral, mas o que leva em conta mesmo é o trimestre. E aí, depois, isso é tudo somado, né? Então, o que foi feito no primeiro semestre, no segundo semestre, enfim. Mas eu acho que isso... Todos os amigos que eu já conversei, todas as empresas que eu já conversei, trabalhei, sempre foi nesse formato. Acho que não conheço aí uma empresa que seja um pouco diferente desse segmento, desse formato. Verdade. O Guilherme, e hoje, para alguém que está começando no cenário comercial, fora a dica de ouro que eu vou pedir para o Gui no final, mas o que você orientaria aí para alguém que está começando? Porque, sabe, quando você começa em pegar uma carteira de clientes, prospectar, você começa a pegar um monte de cliente e gera um bolsão ali para você de prospect. Acho que o vendedor ele fica meio maluco, né? Eu tô há quase 20 anos aí no cenário e você parece que você quer botar uma .50 no chão e metralhar para todo lado. Sendo que, na verdade, a gente começa a entender pela gestão estratégica, pela venda estratégica, de que, na verdade, você precisa se tornar um sniper, né? É um atirador de elite que escolhe alguns alvos determinados e você vai derrubando. Então, assim, não é atirar, né? Não é gastar munição, porque dá muito desgaste, custo para depender se, de repente, é um vendedor externo. Esse cara vai gerar um custo gigantesco, porque ele vai querer bater em tudo quanto é porta. Então, assim, nessa questão, como a gente sempre começa com muita coisa, muito volume de dado, e hoje, a gente estava falando aqui no off ainda antes, eu e você, a informação está muito gigante, né? Se eu pôr no Google um fabricante de potes, vai vir, tipo, meu, centenas, milhares. Então, e aí? O que fazer com a informação? E o que o Guilherme acha aqui para alguém começar? Você acredita que é fundamental aí bolar estratégia? Como fazer, no seu ponto de vista? Legal.
Bom, eu acho que você trouxe bem nesse conceito aí, na questão de, ao invés de sair, né, atirando para todos os lados, você fazer um estudo prévio mesmo, né? Então, entender para onde que você quer ir, para onde o vento está indo, né? Para você ir junto, você não fazer um esforço inverso, né? Então, de repente, uma área ali que está bombando, né? Então, está procurando ali um serviço que você está ofertando, e aí você está indo para um outro segmento que aconteceu alguma questão de mercado, enfim, a empresa está infelizmente demitindo, segurando o orçamento. Se você tivesse acompanhado o mercado, buscado notícias, entendido quem é que compra dentro do seu setor, né, talvez você teria otimizado mais o seu tempo, né, e enfim. Então, eu lembro quando eu comecei na área de vendas, né, eu caí de paraquedas, e conversando com muitos, assim, muitos amigos também que continuaram, cresceram, se desenvolveram na área comercial. Então, muitos não foi assim, olha, eu quero ser um comercial, né? Acabou sendo por acaso. Então, eu lembro que, muito bem, eu estava indo para uma entrevista, né, para uma vaga de assistente administrativo, então, sou formado em administração, e o gestor olhou nos meus olhos e falou: cara, eu estou com uma vaga também na área comercial, um estágio, se você aceitar, eu te contrato. Então, eu falei: pô, você está falando que tu vai me oferecer uma vaga, se eu aceitar, eu aceito. Então, foi assim que eu comecei. Não conhecia nada, fui aprendendo ali com o gestor, indo em reuniões, buscando, entendendo processos, né, como desenvolver uma venda, enfim. Então, eu peguei um pouco daquelas transições ali, que a gente sabe, né, se a gente for conversar com comerciais mais antigos, né, enfim, a gente sabe que muita coisa mudou, as formas de relacionamento, né, o que você costumava fazer. Eu lembro que eu cheguei até a ter os cartões, acredito que em algumas áreas ainda exista, né, os cartões de visitas. Então, principalmente quem faz muitas visitas em um cliente, deixando ali, mas a área que eu atuo hoje, parece ser meio que extinto, né? Nunca mais vi esse. Até um tempo atrás eu lembro que eu pedi, abri a chamada, falei: oh, tá acabando meu cartão. E nas últimas mudanças de empresa que eu tive, não se falava disso. Então, eu acho que se eu comentasse, sei lá, pessoal, o quê? Como assim? E, enfim, então eu acho que é muito no sentido de você buscar informação, entender, buscar as principais referências, né? Eu mesmo busquei várias quando eu comecei. Então, dentro do LinkedIn, procurava pessoas que trabalhavam dentro da área que eu estava ali entrando, e saía conectando, perguntava se podia me dar algumas dicas, entendi o que ela estava estudando, as certificações que ela tinha. Então, eu comecei a buscar essas referências para eu também enriquecer, né, ali o meu arcabouço, ali, minha bagagem de ferramentas, entender para onde ir. Eu acredito que tenha funcionado, né? Então, consegui ter ali, depois fui afunilando isso, entendendo como aplicar no meu dia a dia. Muito legal. Eu, quando comecei também, e até há tempos atrás, aí, agora na empresa onde eu presto serviço, coisa de maluco de chegar no supermercado e você ver os principais, quem está lá no topo das prateleiras, são os caras que pagam mais para estar ali, né? Na visão dos olhos, não precisa baixar. E aí, quem são esses caras? E anotar CNPJ, tirar foto, coisa de maluco. Quem passa fala: o cara tá fazendo o quê? Lista de preço? E, na verdade, você tá buscando, né, players, buscando lead para converter. E depois de fazer isso, eu ia até o LinkedIn e conseguia o contato e consegui grandes contratos, consegui grandes negociações pelo LinkedIn, tá? Claro, saber abordar, saber conversar, como chegar, né? O relacionamento de conexão no LinkedIn, eu sempre digo, pessoal, a gente sempre ouve, é como um relacionamento onde você não chega beijando ninguém. Você chega e fala: meu, legal, eu gostei dessa camisa, bacana, é legal a barba, meu, vamos conversar? Então é isso. É chegar e fazer um comentário no post, né? É ter um perfil ativo, é estar ali, é ser visto, e aí no momento certo você faz a conexão e com certeza, né, você tem a abertura. Mas é muito bacana. Esse comercial, se a gente pegar, eu também tenho, ainda tenho guardado lá no depósito um bolo de cartões, mas hoje realmente o pessoal externo nosso ainda usa um pouco, a gente também usa um pouco, mas é o que você falou, né? Você encosta hoje o celular e já passa o contato. Então, assim, o negócio tá muito para frente, a gente tem que se atualizar e, como você disse, né, entender as tendências, né, como que tá o mercado, desde o boletim de notícias no LinkedIn, né, desde os newsletters, você está seguindo ali, bolsa de valores, pô, tá em queda, como é que eu vou fazer um contato? De repente, não é ano de investimento desses caras.
Então não vai rolar eu fazer contato. Então é o que você falou, é guardar munição para ser muito mais assertivo, né, do que ficar atirando. É que, Gui, vem um desespero no começo de ter que vender para garantir o emprego, para garantir a vaga, para bater a meta. Às vezes vem uma pressão, talvez um pouco exorbitante da gerência, em falar, cara, e aí? Pô, te trouxe, ou você veio, você conseguiu, e cadê número, cadê resultado? Então, assim, esse desespero gera a falta de gestão estratégica, porque você fica desesperado, você fala, cara, eu preciso fazer. E não é isso, né? Então, assim, é guardar mais energia para fazer os tiros certos e falar assim, pô, esse cara fez menos, mas produziu mais. Então, esse é o objetivo, né? É o que a gente estava falando aqui. E é muito bacana. Não, legal. Gui, eu acho que, cara, comercial é isso. Eu costumo dizer, hoje eu tenho engenharia de produção no currículo, mas eu tinha só gestão empresarial, gestão comercial, mas me doía um pouco, sabe aquele fato? Preciso arrumar um emprego. Aí minha mãe chega para alguém e fala, viu, ô Carlos, tudo bem? Você disse que ia ver pro meu filho lá, uma vaguinha, alguma coisa. Aí o Carlos falou, dona Tânia, tá meio complicado. Poxa, mas não tem nada, nem de vendedor. Aí você fala, pô, acaba com a carreira, né, Gui? Não tem jeito. Acaba com a profissão. E vender é uma arte, tá? Apresentar os benefícios de um produto. Não falar do concorrente, não falar do produto concorrente, não. Eu quero falar os benefícios. Eu não quero vender para você um café. Eu quero vender para você a turbina, o gás que vai fazer o Guilherme produzir o dia inteiro, porque está com cafeína na veia. Então, assim, não é vender a panela, é vender o almoço em família, com todo mundo junto ali, comendo, gostoso. Olha que bacana. Então, é realmente vender sonhos, é vender condições, né? E não vender simplesmente um produto. Você não vende um produto. Então, assim, existem os vendedores e quem não é vendedor. Então, né? E a gente está aqui com você. Gui, agora fala pra gente, você já deu vários insights, falou algumas coisas bacanas, essa troca nossa, pra quem tá ouvindo a gente, vai ouvir depois de forma orgânica, mas a gente sempre pede no final, aqui na nossa live, a dica do convidado, e eu queria a dica de ouro do Gui pra essa terça-feira. Vou colocar você na tela aqui, você vai dar a dica, depois a gente faz alguns cortes, isso aí fica rolando aí de forma orgânica. Legal. Muito gostosa no LinkedIn, isso é muito bacana. Dá pra gente a sua dica, eu já volto, vou deixar você à vontade. Legal, obrigado mais uma vez, Chi. Bom, eu acho que a dica de ouro que eu posso passar, né, para quem está começando aí na área de vendas, não focar apenas em algo e em uma única oportunidade ou uma única negociação e esquecer, né, e apostar todas as fichas nessa, mas fazer de uma forma geral, né? Então, abrir bastante o seu leque de opções ali, no sentido de ter diversas oportunidades girando para você, né? No final do dia, ali, durante o ciclo de negociação, você ter uma boa chance de conversão e não depender apenas de uma única negociação, uma única oportunidade. E para quem ainda não chegou nesse status, né, até essa fase, e tiver realmente ali bem no comecinho, é isso, né, aquilo que eu trouxe ali um pouco antes de procurar pessoas que já estão na área há um tempo, né, buscar ali empresas que você considera empresas que você gostaria de trabalhar um dia futuramente, se conectar com essas pessoas no LinkedIn, entrar em contato mesmo, fazer uma abordagem ali por mensagem, se apresentando, pedindo uma possível dica, né, um conselho ali, o que essa pessoa poderia passar também para quem está aprendendo, começando. Então, acho que é super válido e as pessoas gostam, né, de serem acionadas assim para poder compartilhar um pouco aí nesse sentido de aprendizagem. Então, eu acho que a minha dica de ouro seria essa. Sem comentários, muito show. É isso aí. Gente, essas são as dicas, esses são os insights. A gente trocou essa ideia aqui, muito legal, muito bacana essa troca. Gui, de novo, obrigado, cara, por estar com a gente. Prazerzaço. Obrigado por compartilhar o teu dia a dia. Eu sei que deve ser punk, né? Quanto maiores as responsabilidades, né? Maiores os cargos, maiores as empresas, maior, né, é o nosso nível de entrega, de performance. Então, assim, né? Sempre que as pessoas pensam, poxa, que legal, tá lá no LinkedIn, não é fácil, para a gente estar em grandes companhias, para fazer como a gente faz,
tem que performar, tem que buscar estratégias. Então hoje fica aí a nossa dica, buscar uma gestão estratégica para tudo que você puder na tua vida, né? Uma gestão estratégica familiar, uma profissional, uma sentimental, para tudo. Precisa ter estratégia, precisa ter gestão e planejamento, senão não consegue chegar. Certo? É isso. E muito obrigado, cara. Eu desejo um bom descanso para você. Continue aí com esse desenvolvimento seu. Um abraço para todo o time do LinkedIn. Obrigado a todos vocês que estiveram conosco, todo mundo que participou aqui da live, quem vai assistir depois também. Gente, gratidão. É excelente estar aqui cada terça-feira com vocês. Que vem as próximas terça-feiras. Eu já estou na expectativa da próxima. E assim segue o resto do ano e segue 2024. Gui, brigadão. Brigadão a todo mundo. Um abraço. Sucesso. Um abraço. Valeu, até mais. Boa noite. Tchau, tchau.